feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust. Oiê, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Neste vídeo, trouxemos uma influenciadora de fitness genuína que se tornou um grande sucesso nas redes sociais. Estamos falando dela, Kima Russo, dona de um shape completamente esculpido e torneado, conquistado através do levantamento de peso e outros exercícios em meio ao seu processo de transformação. Kima é uma instrutora de fitness que vem conquistando sua popularidade na internet por sua dedicação e personalidade contagiosa mostrada em seus vídeos de exercícios que ela compartilha com mais de 2 milhões de seguidores nas redes sociais. Tendo sido uma atleta desde jovem, não surpreende que Kima Russo se interesse por exercícios de boa forma desde cedo, né? Essa estrela multitalentosa sempre foi ativa no esporte, mas seu favorito era o basquete. Porém, depois da faculdade, ela decidiu tentar algo totalmente novo, o levantamento de peso. A partir daí, começou sua mais nova paixão. E no decorrer de sua jornada, ela resolveu fazer sua carreira o que ela mais gostava e se tornou uma instrutora de fitness. Hoje, ela ajuda milhares de pessoas a alcançarem seus objetivos físicos através de suas redes sociais e também com seus programas de treinamento, compartilhando exercícios diários e dicas de dieta. Por meio do treinamento de força, ela esculpiu um físico incrível, o que lhe permitiu ganhar exposição na indústria do fitness e modelagem. E aqui nessas imagens, podemos ver sua fabulosa transformação física. Olha só isso, galera! Vejam como ela torneou suas pernas e definiu seu abdômen, deixando seu físico totalmente harmônico e curvilíneo. Incrível, né, galera? Mas deixa aqui nos comentários o que acharam dessa musa fitness de hoje, hein? Gostaram do vídeo? Deixa o joinha, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações.